Gente, tudo bem com você, meu povo? Espero muito que sim. Mais um vídeo aqui para o nosso canal, para você que é novo. Aqui no canal, seja bem-vindo, eu sou a Cinha. Aqui compartilho um pouquinho do meu dia a dia, rotina, vlog universal, passeio, de tudo tem um pouquinho aqui, tá, meu povo? Se vocês gostam desse tipo de vídeo, você vai se identificar aqui com o canal. Não esquece de deixar aquele joinha, porque vai ajudar bastante aqui o canal. E se inscreva se você gostar da companhia, tá bom? Gente, hoje eu vou compartilhar com vocês. Estamos aí o Natal praticamente batendo na porta. Deixa eu entrar, deixa eu entrar. O Natal já tá batendo na porta. Eu mostrei para vocês aí um vídeo de achadinha de Natal. Qualquer coisa eu deixo, se eu lembrar, eu deixo no final desse vídeo aqui, o achadinho de Natal aqui na cidade de Magé. Eu fui lá em Pebetá, no centro, e algumas lojas lá estavam mostrando muita coisinha linda. Faz pesquisa de preço, porque tem lugar que tá um preço, tem lugar que tá outro, tá mais caro, tá mais barato. Então, sempre é bom a gente fazer essa pesquisa. E se você tem alguém que faça para você, melhor ainda, né? Porque você já vai direto no lugar certo. Bom, gente, aí eu fiz essa pesquisa de preço, né? Correndo atrás aí de achadinho de Natal, até mesmo para poder decorar aqui minha casa. E compartilhei com vocês esse vídeo. Já saiu esse vídeo, já tem vídeo aqui no canal, tá, meu povo? Bom, gente, e hoje mostrei também para vocês o que eu comprei lá em Pebetá, os achadinhos, né? As coisas que eu comprei. Hoje eu vou montar a minha árvore de Natal. E vou compartilhar com vocês. Montando a minha árvore de Natal, tá, meu povo? Tem muita coisa, assim, eu comprei pouquíssimas coisas lá em Pebetá, por conta que eu compro, todo ano eu compro uma quantidade, vou decorando aqui, decorando ali a casa, né? Aí, quando termina, chega janeiro, aí eu guardo, só que no período do ano, muitas se quebram, né? Na hora de desmontar, se perde, quebra e tudo mais. Então, assim, sempre é bom a gente estar repondo e também atualidades. Às vezes vem coisas novas, né? Vem muitas coisas novas aí no mercado. Então, a gente também vai pegando para decorar nossa casa. Gente, aí eu vou compartilhar com vocês, tá bom? Eu montando a minha árvore de Natal, até mesmo para inspirar você, para incentivar você a decorar a sua casa, arrumar ela do seu jeitinho, com o que você tiver em casa. Né? Não precisa ter muito dinheiro para você decorar a sua casa. Deixa um ambiente mais agradável, festividade e mais festivo, né, para o final de ano. Final de ano as pessoas ficam mais sensível. Tem muitas pessoas que perdeu familiar no decorrer do ano, então assim fica muito mais sensível, né? E a gente chegar mais perto, ter aquele simbolismo de Jesus para poder fazer, se espelhar em Jesus para fazer a coisa certa, não errar, não brigar. E é isso, gente. Então, assim, o Natal, eu creio nisso, que é para a gente ser uma pessoa diferente, uma pessoa melhor. E Jesus é o nosso simbolismo, né? De a gente se inspirar nele. A gente não tem que se inspirar. Ter ídolo no homem, porque o homem ele é falho, e nem no sistema, porque o sistema ele é falho, meu povo. Só quem é fiel é Deus, só quem é correto, quem devemos imitar, quem devemos ter ídolo, quem devemos seguir a Jesus, né, meu povo? Então é isso, meu povo. Essa é a palavra que eu deixei agora de manhã para vocês. Espero que vocês gostem do vídeo de hoje. Vou fazer com todo carinho, montando aqui minha árvore de Natal, tá bom? Pra quem não sabe, eu sou cristã, mas eu arrumo minha casa pro Natal, eu arrumo minha casa pro Ano Novo, eu faço almoço. Essa é a minha cultura, já trouxe da minha família, da minha mãe. Final de ano, na casa da minha mãe, sempre teve esse almoço em família, essa reunião. Então, assim, pra mim, esse almoço, decorar a minha casa, arrumar minha casa, reunir a família, significa estar presente, estar viva. E significa relembrar aqueles momentos bons quando a gente era tudo pequeno lá na casa de mãe. Minha mãe teve 7 filhos, né, meu povo? Então, assim, era muito criança. Ainda vinha meus primos. Aí se reunia todo mundo, ficava ali, a gente até tarde da noite
Nossos pais conversando na frente de casa, a gente brincando, correndo na rua. Então, assim, essas lembranças boas eu tento trazer para o meu dia de hoje, para meus filhos, para minha família, e em forma de decorar minha casa, de arrumar, deixar um ambiente mais agradável, mais clima daquela data, né, que simboliza Jesus Cristo para mim. Então é isso, gente. Tá bom? Cada um com sua fé, cada um acredita no que acha certo. E desejo do fundo do coração que Deus venha abençoar sua família, brindar seu casamento, brindar sua família, colocar anjo ao redor da sua casa, tá bom? E da minha também. Então é isso, gente. Agora vamos embora montar nossa árvore de Natal. Bora lá, meu povo, montar nossa árvore de Natal. Gente, acabei de tirar a árvore de Natal lá da despensa e tirar também as decorações. Ó, eu coloco assim no saquinho, tá bom? E essas daqui foi as que eu comprei e até mostrei pra vocês. Só que o que é que acontece? Hoje eu não vou decorar toda a sala, tá, meu povo? O vídeo hoje vai ser compartilhando com vocês, montando a árvore de Natal. Então, assim, as capas de almofada que eu vou trocar, eu não vou trocar hoje. Depois eu vou fazer um vídeo, aí eu compartilho tudo direitinho com vocês, até porque aqui na sala tá cheio de material da casa da Jéssica. Aí não vai ficar legal a decoração por enquanto, tá bom? Vou mostrar pra vocês. Tem bastante cimento aqui, ó. Tá vendo? Ó. Bastante material da casa da Jéssica. A gente tá colocando aqui, por quê? Porque lá na garagem molha aí cimento e gilgoma, já sabe como que é, né? A gilgoma, aliás. Então, gente, eu vou montar aqui a árvore de Natal e vou tentar decorar também aqui o rec. Já vou deixar essa parte pronta, porque aí depois quando eu for decorar aqui a sala mais à frente, né? Aí eu compartilho com vocês também, tá bom? Bora lá, meu povo, vou mostrar pra vocês. Aqui, ó, tudo que eu tenho para decorar a minha árvore de Natal. A minha árvore, ela tem 1,5 metros, tá, meu povo? Já tem vários vídeos dela aqui. Aí eu comprei esse pisca-pisca que eu mostrei para vocês, só que eu descobri que ele é todo azul, mas ele cantou uma musguinha. Vamos ver como é que ele vai ficar. Aqui está o pin. Ó, essas bandejinhas que eu comprei ano passado, aí guardei, já peguei aqui. Olha só as ideias de Jéssica, tá vendo, meu povo? Fazendo a obra do Senhor. Ela compra pirulito, ó, imprime assim, ó, os versículos. E ela sai nas ruas dando às pessoas. Ó, oferecendo às pessoas. As pessoas dizem, quanto que é? Ela fala, não, não é pago. Fazendo a obra de Deus, né, meu povo? Ó, não vos enganei. As más convenções corrompem os bons costumes. 1 Coríntios 15, 33, ó. Aí ela bota assim dentro de uma caixinha, as pessoas vai lá e tira a mensagem. Show de bola, né, meu povo? Então é isso, gente. Vim compartilhar com vocês, olha aí. Tão nova já fazendo a obra do Senhor, né? Bom, gente, agora vamos voltar aqui, né, às nossas decorações da nossa árvore. Aqui é a árvore pequena e essa daqui é a árvore grande. Eu tenho duas árvores de Natal. Gente, muitas coisas daqui eu não vou usar agora, tá? Vou usar conforme vai se aproximando. Do final de ano, Natal e Ano Novo. Aí eu vou decorando os cômodos da casa. Aqui tem bastante coisa, ó, as árvores. Aqui também tá as caixinhas, os presentinhos que eu fiz, ó, e também coloco debaixo da árvore para decorar, tá bom? Só vou arrumar aqui a árvore de Natal mesmo. O vídeo de hoje vai ser esse e vou tentar decorar aqui também o meu rec. Por quê, meu povo? Porque aqui tem bastante material da casa da Jéssica, ó. Então não vai dar para arrumar a sala agora, tá bom? E é isso, mas tudo dentro do possível, vou mostrando para vocês, para incentivar vocês aí, tá bom? First time I ever saw you, I fell in love when you entered the room. And when the light hit your face, we were just kids, but I knew right away. I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating.
still in love with the way that you smile. And when I look in your eyes, I know that I will be with you the rest of my life. I will be with you until it's done. Bom, gente, já montei aqui essa árvore, ó. Olha só. O pezinho da árvore que eu coloquei ali. Aí coloquei os presentinhos, né? Ó, esses presentinhos já tem vídeo aqui no canal ensinando a fazer, tá, meu povo? Aí eu coloquei ali. Aí coloquei aqui essas bolinhas. Coloquei bem, não muita coisa pra não ficar muito cheguei, né? Agora eu vou montar a outra. Essa daqui é a pequena. Que agora nós vamos montar. Aí também tem essa outra árvorezinha aqui, ó, que eu comprei ano passado. Aí eu também vou decorar ali. Tá vendo, meu povo? Ainda tem bastante coisa aqui que eu vou decorar. E outras coisas eu vou deixar pra um outro vídeo, tá bom? Então é isso, gente. Agora eu vou limpar ali, ó, o rec. Pra gente poder colocar essa outra árvore de Natal aqui. E organizar ali essas bandejinhas aqui que eu vou fazer uma decoração com elas, tá, meu povo? Deixa eu mostrar aqui pra vocês só um, como que eu vou fazer. Bom, gente, agora vamos fazer uma decoração com essa bandeja aqui, ó. Quando eu comprei ela, foi R$5, ela é bem baratinha. E eu, quando eu gravei no vídeo, mostra, é R$5 também. Eu acho que é R$5,90 ela. E vamos fazer uma decoraçãozinha aqui nela, ó. Vou colocar um pouquinho disso aqui. Aí eu cortei aqui, meu povo, porque vai ficar muito, pra não ficar muito grande, tá? Ó. Aí eu vou fazer essa decoraçãozinha aí. Você usa a sua criatividade, o que você colocar aqui dentro. Tem gente que vai colocar velas. Aí você coloca velas se você quiser, tá bom? Ó, vou colocar aqui. Aí aqui nesse daqui eu vou colocar um pinho, ó. Keep loving you as long as my heart's beating. Oh, hold me close. Promise you won't let go. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you. You are the one. Bom, meu povo, já fiz aqui um arranjozinho, ó. Só que as bolinhas são pequenas, eu acho que se colocar bolas grandes aqui, deve ficar lindo. Gente, aí eu coloquei aqui essa estrelinha, um jarrinho. Se você tiver velas, você pode colocar uma velinha, ó. Tá vendo? Aí vou colocar ali, já fiz o outro. Aqui está a nossa árvore. Olha só o outro como que ficou. Ficou assim. Então, vou organizar aqui agora, vou limpar e vou colocar o nosso pisca-pisca. Olha só onde eu coloquei aqui o outro arranjozinho. Porque essas flores são vermelhas e eu ia tirar, mas nem vou tirar mais. Mesa continuou do mesmo lugar, no mesmo canto, até porque essa toalha aqui eu coloquei essa semana. Aí tem um arranjinho de flor ali em cima. Aí eu vou deixar ela aqui por enquanto. A nossa árvore já está pronta, meu povo, e eu também já montei aqui, ó, tudo impossível.
Não coloquei o pisca-pisca ainda aqui, tá, meu povo? Coloquei só a decoraçãozinha aqui, bem simples mesmo. E decorei a nossa árvore natal, até porque eu gosto de montar ela bem antes do Natal. Aí eu coloquei um pisca-pisca aqui nela. Esse daqui não é o pisca-pisca que eu comprei. O que eu comprei, ele é todo azul. Aí ou eu vou colocar ele ali, ou eu vou colocar ele lá na frente de casa. Mas eu tô pensando de colocar ele aqui. Vamos ver ao passar dos dias. Aí esse daqui, eu tinha dois pisca-pisca, aí um queimou e ficou esse. Eu até achei que esse daqui não ia funcionar. Ó, mas tá funcionando, tá, meu povo? Ó, vou apagar aqui a lâmpada pra mostrar melhor pra vocês. Vamos lá. Olha só, tá vendo? Então, deu tudo certo. A árvore de Natal já pronta e aqui também, ó. Bom, gente, mostrei pra vocês aí a montagem, né? Como foi que eu montei a minha árvore de Natal. Aí eu monto agora no mês de outubro, né? De novembro. De outubro pra novembro eu monto minha árvore de Natal. Quando é em janeiro, eu desmonto ele, guardo tudo de novo. Aí quando for em outubro, novembro do outro ano, a gente monta. E é assim, né? Gente, espero de coração que vocês tenham gostado, tá bom? Desse vídeo, compartilhando aí com vocês a ornamentação de Natal. Já tem vídeo aqui no canal, quando eu comprei, né, as coisinhas aqui para decorar minha casa e compartilhei com vocês, tá bom? Gente, esse é o vídeo de hoje, tá bom, meu povo? Espero muito de coração que vocês tenham gostado, não esqueça de deixar aquele joinha. Gente, o tempo tá assim meio fechado, porque o tempo fechou. Aparentemente, parece que vai chover. Mas é isso, gente. Então, beijo no coração, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, gente!